Você sempre foi melhor com os punhos do que com a cantoria. E você está tão linda quanto era na Cefalônia. Eu ficava coberta em lama metade do tempo. Ainda fico. Vida de fazendeira. Recebi seu bilhete. Como sabia que eu estava na Arcádia? Todo mundo está caçando amichos com a lança quebrada e a águia de estimação. Então, também resolvi caçá-la. Não importa onde me escondesse na Cefalônia. Você era a única que sempre conseguia me achar. É porque você era terrível em se esconder. Talvez você só tenha me encontrado porque eu queria. Olha, nós duas sabemos que eu era melhor em me esconder. Vou provar. Fique aqui, feche os olhos, conte até 10 e venha me procurar. Tá brincando? Venha! Vai ser como nos velhos tempos. E nada de usar o Ícaros. É trapaça. Agora feche os olhos. Ena, Dio, Tria, Tessera, Pente, Exi, Epta, Octo, Enea, Teca! Pronto ou não, aqui vou eu! Isso é se esconder? Suas habilidades de busca melhoraram. Parece que não nos vemos há uma eternidade. Eu estava ansiosa para te encontrar. Quando você ficou tão charmosa? Quando recebi seu bilhete. Que divertido. Quero saber tudo sobre a sua vida. Desde o dia em que eu parti até agora. E eu quero saber sobre a sua. Minha história é te dar sono. Vamos até a praia conversar como a gente conversava em Sami. Sua vida parece tão emocionante, mas tem algo muito importante que preciso saber. Ainda consegue prender a respiração? Respiração? Na Cefalônia, você sempre conseguia nadar mais longe e mais fundo do que todo mundo. Você me trazia os tesouros mais belos do mar. Não se mexa. Você mergulhou por tanto tempo que fiquei preocupada. Eu não voltaria à superfície sem achar o presente perfeito. É tão lindo. Você aquece meu coração como a aurora. Eu te daria o oceano inteiro para ver esse sorriso. Foi tão ruim assim? Ananias, o que houve? Ver você brincando e rindo como nos velhos tempos. Tem algo que eu não te contei. Sou casada. Entendo. Eu devia ter te contado antes, sinto muito. Me encontre em casa. Eu vou explicar tudo.